Pedi para o meu pai filmar aqui porque o Enzo acho que consegue fazer mais flexões que eu. Eu acabei de fazer um treino de 250 flexões. E olha a desculpa, já fez o treino de 250 flexões. Vai você primeiro então. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31. Vamos, não pode parar. 32, 33, 34, 35. Não pode parar muito. Vai. 36, 37, 38, 39. 40, tá bom? Agora eu. Boa, boa. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40. 41. Não precisou. Agora você.